obrigado. Ali, mais antes daquela perna, mais alta. Um bocadinho mais para baixo. Eu sei se bugar tudo. Ele tem um bico com ele. Já está bugado tudo, acho que não sei. Passaste a ver a tua lua, passando esta parte. Agora aqui é que vai ser um bocadinho difícil para o homem. Eu estava a virar o vocal e não virava como da outra vez. Vai à direita, embora! Mas já chega. Já será queimado. Essa é bugada toda. Ah, está. Então, vai correr todo aí. Vai. Olha. Os jipes ali baixinhos quase. Direita, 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 direita. Isso. Já passou. Enterrada de ser aqui sem trabalho. Bravo. Espera porque lá embaixo. Estou filmado, caralho! O Jeep sem travões! Está bem! Viste lá em cima do barulho? Oh, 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 oh